Estudante Faculdade de Ciências Sociais nebe composto si departamento hitu husi Universidade Nasional Timor Lorosai Hamutuk atus ruwa hitu nulu resing walu. Hala'o Yudisium badala tolu nulu resing ida tinang akademiku rihun ruwa ruwa nulu resing hat. Seremoni Yudisium ne realize ya salang oka haslaran dili si unda fira ih loron ruwa nulu resing 5 fulan novembru tinang rihun ruwa ruwa nulu resing hat. Dekanu Faculdade de Ciências Sociais alariku da Costa Simenes ateten. Uhi lorong Faculdade de Ciências Sociais Hala'o seremoni Yudisium ba estudante finalista. Hamutuk 900 ruwa hitu nulu resing walu. Nebe kompostu si mane Hamutuk atus ida sanulu resing walu. No feto iha atus ida neng nulu. Sirane mayu si departamento hitu nebe si Hala'o graduasao ia fulan dezembro. Dekanu ne hato parabéns ba estudante finalista sira. Espera matenek nebe sira hetang ona durante estudo iha Universidade Nasional Timor Lorosaine. Bela aplika fali iha sociedade. Hoje, dia 25, né? Ami, novembro de 2024, Faculdade de Ciências Sociais celebra Yudisium. Agora celebra Yudisium, né? Vai estudante finalista, Sira. Total estudante finalista, Hamutuk 278. Mais o departamento Rito Nebe Amia. Nebe. A nossa requisito principal, a tutama, vai a graduação em dezembro. Entre dia 19 e dia 20. Mane Hamutuk 118, no feto Hamutuk 150, feto para viu mane. O ane sonho hau atoi hau nea discurso, hau dian sira nea remata ona, ita parabéns ba sira, oka sira tem que aplica, conhecimento nebe sira iha, oka oti hori hadia nação, estado, oka balum belesai líder político e o futuro, balum belesai investigador, balum belesai agente, transformação, que vai ter a nação e o futuro, para criar a sociedade ida nível inclusiva, sustentável, para o futuro. Ida nem que te espera, tem que ser aplica a lorong Almeirania. Ministro de Ensino Superior, Ciência e Cultura, José Honório da Costa Pereira Zerônimo, atou parabéns para o estudante finalista Sira, nebe Simona Yudisium. Governante Ney, atou agradece para Ina Naman Sira, nebe foi confiança para a Universidade Nacional Timor-Lorosai Wenitelli, Leliu ia Faculdade de Ciências Sociais, hahu husi inisiu to ohin loron, tama iha Yudisium, ne proses vida ke la fasil. Ia Faculdade de Ciências Sociais, be inambar, ofes mian, be luka timura mukida, ohin de la proses vida, ia Faculdade de Ciências Sociais. Kaya ia Ciências Sociais en loron, estudiante barat, Lalu yang sedih kami yang bersyukur. Ini dengan musibah. Kami tak boleh sebagai tahu konfiansi bahawa yang dia diri rumah pelari saya susah. Kami juga tak boleh sebagai orang boleh tama yang fase Indonesia. Ini important. Ia memang kita berharap kita dua bus Indonesia. Kamu yang dia ni susah, saya juga susah. Langsung. Semua ini adalah semua yang kita boleh bagi Indonesia. Estava cada zona de minha maneira completa e minha formação e terá que mudar o centro de qualificação para todos os humanos, bem para mim e para o futuro. E, sem mais uma exigência, não me defico a precisa ter esses qualificação que os recursos humanos devem atuar e atuar com o bem que campo de trabalho. Ao cara que precisa estudar de medicina, devem aqui em todo A, lima, meio e uma, ele tem um curso de universidade aqui dentro. Onde a Hala'o se quer estudo, não há noite, foi em pedro, não há indicação a casa, tira, foi em conselho, toda a informação ao mesmo. Está para a Zambia, né, mãe? A roupa é mesmo, a filha disse, tira, está uma maior nome, está para a formação minha. Foi em lei, se prepara a um dia, olha, pelo completo, quando está uma linha de cada trabalho. Bakal kami beri pelajaran ini, polikom yang ada dalam jenis saya ini, dengan punya presensi yang faham. Reportase Nova Imagno Televisão Timor Post. Janela informação ba emagoto. Atu aten informação atual dia kliu. Kita haluha. Hane hambutang subscribe, like. Halo komentario. No fahe tutang ba media sosial hotu.